A nave espacial estava em ruínas de Gaza. Eu pensei que seria uma boa ideia, logo depois de Saturno, fazê-la dar uma última olhada a caminho de Gaza. Desde Saturno, a Terra parecia muito pequena para a Voyager apanhar qualquer detalhe. O nosso planeta parecia apenas um ponto de luz, um pixel solitário, dificilmente reconhecia de muitos outros pontos de luz que a Voyager avistaria. Planetas vizinhos e sóis distantes, mas justamente por causa dessa imprecisão do nosso mundo assim revelado, valeria a pena tirar uma fotografia. Já vinha assim a ser bem entendido por cientistas e filósofos da antiguidade clássica. A Terra era um mero ponto num vasto cosmos circundante. Mas ainda ninguém a tinha visto assim. Aqui estava a nossa primeira hipótese, e talvez a última das hipóteses nas próximas décadas. Aqui está. Um mosaico quadriculado estendido em cima dos planetas e um fundo pontilhado de estrelas distantes. Por causa do reflexo da luz do Sol na nave espacial, a Terra parece estar apoiada num raio de Sol, como se houvesse alguma importância especial para esse pequeno mundo. Mas é apenas um acidente de geometria e óptica. Não há nenhum sinal de humanos nesta foto. Nem as nossas modificações da superfície da Terra, nem os nossos carros, nem nós mesmos. Desse ponto de vista, a nossa obsessão como nacionalistas não parece evidente. Nós somos mesmo muito pequenos. Na escala do mundo, os humanos são irrelevantes. Uma fina película de vida num obscuro e solitário torrão de rocha e metal. Considera novamente esse ponto. É aqui. É o nosso lar. Somos nós. Nele, todos os que amas, todos os que conheces, todos de quem ouviste falar, cada ser humano que já existiu viveram a sua vida. A totalidade da alegria e do sofrimento, milhares de religiões, ideologias e doutrinas económicas. Cada caçador e saqueador, cada herói e cada covarde, cada criador e destruidor da civilização, cada rei e cada plebeu, cada jovem casal apaixonado, cada mãe e cada pai, cada criança com esperança, cada inventor e explorador, cada educador e cada político corrupto, cada líder supremo, cada superestrela, cada pecador na história da nossa espécie, viveu ali numa película de poeira, suspenso num raio de sol. Vê, a Terra é um palco muito pequeno, uma imensa arena cósmica. Pensa agora nas infinitas crueldades infligidas pelos habitantes num canto deste pixel, nos quase imperceptíveis habitantes de qualquer outro canto, como são frequentes os seus desentendimentos, como têm vontade de se matar uns aos outros, como fervilham os seus ódios. Pensa na pobreza, na fome e na guerra que esses sentidos fazem de conta que não vêem, só para pensar nos seus bens materiais e querer cada vez mais. É uma atitude imaginária de autoimportância. A ilusão de que temos alguma posição privilegiada no universo são desafiadas por esse ponto de luz azul. O nosso planeta é um pontinho azul solitário na grande e envolvente escuridão cósmica. Em nossa obscuridade, em toda a imensidão, não há nenhum indício de que a ajuda virá de outro lugar para nos salvar a nós próprios. Tens de ser tu a fazer alguma coisa. Gostes disto ou não, a Terra é onde nós estamos estabelecidos. Talvez não haja melhor demonstração da tolice, das vaidades humanas, do que essa imagem distante do nosso pequeno mundo. Ele enfatiza a nossa responsabilidade de nos tratarmos melhor e pensarmos nos outros. Preservar e estimar o único lar que nós conhecemos. Não fiques quieto. Dá uma ajuda a quem mais precisa de ti neste pequeno ponto azul. Eles agradecem. A hora me obriga e busco a tua voz agora.
A cada 3 segundos, uma criança morre de fome. Desnecessariamente. Um irmão. Um filho. Um amigo. A pobreza é uma coisa estranha para quem nunca a viveu. A fome não é ficção. É uma realidade. É injusto e desumano. A questão é simples. Podemos e devemos acabar com isto. Vamos mudar esta situação. Junta a tua voz. Na sequência dos esforços sociais mundiais, que anualmente se têm realizado desde 2001 e que se configuram como um espaço e um processo mundial permanente de busca e construção de alternativas às políticas neoliberais e ao domínio do mundo pelo capital e por qualquer forma de imperialismo, o Fórum Social Mundial tem como pano de fundo um dia de mobilização e ação global com ações distribuídas por todo o mundo, em qualquer lugar. Um conjunto de pessoas e organizações reuniram-se para preparar o Dia da Ação Global neste Conselho, definindo como eixo temático a pobreza barra globalização, que será desenvolvido por diferentes atores da região e culminará no dia 26 de janeiro, tal como no resto do mundo, com a diversidade de ações que se apresentam solidárias com milhares de mulheres e homens de todas as idades, organizações, redes, movimentos e sindicatos de todas as partes do planeta, aldeias e regiões, zonas rurais, centros urbanos, povos, culturas e crenças, unidos pela firme convicção que outro mundo é possível. Espaço de cidadania plural e diversificado, o Fórum Social, não pretendendo limitar-se a cumprir o papel marginal de consciência contestatária das questões regionais e planetárias, afirmando-se antes por ser um projeto de esperança na certeza que outro mundo é possível. Em oposição à globalização do capital, o FSM propõe a globalização do bem-estar, um mundo de paz, solidário, sem fome nem pobreza, com ambiente equilibrado e saudável, que estamos convictos é possível e há de acontecer. Pensar amanhã e vamos agir hoje, alertar as consciências da sociedade para que vejam à sua volta e abram os seus olhos de uma vez. Teus olhos, o que vês?
nas garras da CIA. Diz a limpiar nossa gente de guerra. Saibam aí que no Brasil já morreram na tortura mais de 2000. Abre os teus olhos, que vês. Temos que fazer do mundo um mundo melhor, de sabermos que existem crianças que brincam e também existem crianças que não sabem o que é brincar. É por elas que existimos. Existem também crianças que não brincam, porque são tratadas como gente grande. São apenas crianças. Elas choram porque têm fome. Elas choram porque não têm forças. Quem disse que o homem não chora? Estava errado. A guerra e a ameaça fazem com que a espera esteja por um fio. Estamos debaixo do mesmo mundo e fechar os olhos não vai fazer os problemas desaparecer. Precisa de motivos para matar ou morrer. O mundo precisa de uma chance, de dar a quem não tem quase nada, uma chance para acreditar em que o outro mundo é possível. Um mundo sem fome, um mundo sem medo nem guerras, um mundo de paz, antes que seja tarde demais. Não existe um caminho para a paz. A paz é o caminho. Está à espera. Ele está à espera. O mundo está à espera que Portugal cumpra o que prometeu. Dispensar 0,7% do rendimento nacional bruto para ajuda ao desenvolvimento. Até quando, Portugal? Podem registar, inclusive, todas as pessoas individuais, individualmente se podem assinar. Na organização envolve não só associações e personalidades, pessoas do PNGL, mas também do Porto, de Paredes, de Lousada, ainda que se tivesse ido para a rede. E nós, no coração do mundo, de facto, acho que nos devemos preocupar muito mais do que aquilo que nós temos preocupado com a miséria dos outros. Na verdade, como disse, em cada 30 segundos ou se não tiver com menos, morre uma criança no mundo por falta de uma vacina, por falta de um mínimo de condições, poderia prolongar a vida. Na verdade, nós somos, eu não diria somos egoístas, mas somos, pelo menos, pessoas passivas.
paixão por isso que muitas crianças do terceiro mundo gostavam de ter lá nos caixotes de lixo para aproveitar. One by one. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Nós nos juntamos em qualquer lado. Um médico. Um construtor. Um labrador. Um professor. E vidas são salvas. Mas o problema é enorme. A cada 3 segundos, uma pessoa morre. Mais 3 segundos, mais 3. A situação é tão desesperadora em partes da África, Ásia, América e até em Portugal. Vários grupos como nós fizemos um tsunami. Estamos unindo num só. Atuando um a um, não podemos acabar com a pobreza extrema, a fome ou até a sida, mas podemos dar uma ajuda. Mais uma pessoa, uma carta, uma voz. Vai fazer diferença entre a vida e a morte para milhões de pessoas. Por favor, junte-se a nós trabalhando em grupo. Nós temos a oportunidade de fazer algo sem precedentes. Podemos fazer a pobreza virar a história. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Por favor, visite o nosso grupo neste interesse. Gostava de ouvir a sua voz. Designadamente de umas quadras feitas a umas senhoras de Vilanhã, acrescentando na Seara Nova, revista, número 109, de 10 de novembro de 1927, o Sr. Dr. Alfredo Buchado já havia em parte datado daqueles, embora houvesse uma ligeira variante na recolha dos versos por si feito. Achei interessante o confronto e daí o permitir-me publicar as quadras impressas do Sr. Dr. Buchado, que até de certo modo se continuam com as que recolheu aquele meu amigo. Quadras de António Nobre. Feliz, um vizinho feliz. Bom, ora, isto corta totalmente o significado daqui. O infeliz é o que faz castelos. E ele refere-se aos castelos que ele fazia quanto ao amor da Dona Zélia. É junto à Benfica, junto ao meu irmão. Feliz de quem faz, ao que seria, quase que toda a gente, o feliz era o pedreiro que os fazia. Não pode ser. Esse coitado, esse é o que ganha com os castelos. A intenção dele é demonstrar a infelicidade dele por ela. E vai faltar uma vírgula também. Aliás, mas será que esta? Que esta que foi recentemente aqui contada será a verdadeira? Esta mesmo que acabou da minha mulher. Não se pode dizer que seja verdadeira, não. São variantes. São variantes. Exatamente. Por isso é que uma edição bonita. Com quem vai estar a falar? Nós fizemos sempre a mensagem no final do pessoal. Ele descobriu o manuscrito e todas as variantes. Fizemos uma edição.
com todas as variantes. Era isso que justamente o Dr. Salvador Júnior estava a comparar. Portanto, é normal que ele próprio variava. Quando dizia os poemas... Aliás, ele mesmo não... Quando escrevia... E ele alterava conforme... Mas a verdade imediata vale para os caros espíritos, sempre outro ajudado, que é, definitivamente, a da liberdade... A da distância. A da distância e a da problema. Aliás, Dr. Seria desesperado outra coisa, porque os pais dela escorraçaram. Porque não gostavam da corte. É o que dou a imagem. Até na imigração sabe das comunidades. A imigração é uma coisa para ser. Sr. Embaixador, e a senhora é que é proprietária da casa, Sr. Pinto? Muito obrigado pela sua atenção. Fez-me um gosto especial. Esta casa e a vivência do poeta aqui da sua infância. Com a mãe, com a Carlota, com os seus amigos de infância. Estava ele no sexto, quando resolveu escrever para o alto do monte e aí se sentou numa pedra. O fazer daquelas terras por ali cortava mato, disse, então se é nobre, porque veio aqui tanto para tão longe de casa escrever. E ele disse, para estar mais perto do céu. Ele disse, então, volta aqui amanhã, que eu vou-lhe proporcionar. Proporcionar, se ainda fique mais perto. Quando lá chegou outro dia, e uma folha de papel, em cima da pedra, onde estava sentado o gajo. Aliás, no poema que eu citei, que é contra os pessimistas, ele afirma que crê em Deus. Porque eu não falei aqui desse aspecto, mas citei o facto de que a pátria, uma república, era uma religião para Bruno e para Nova. Uma religião neste sentido. Era o que ligava profundamente os homens. E era para o alto, de facto, que convergia essa religião. Não era para o que há de material, mas, como eu disse, para o que há de espiritual e de moral dos homens. Porque, na verdade, essa busca da altura é, sobretudo, uma busca espiritual e moral. Como dizia D. António Ferreira Gomes, que eu escutava muitas vezes, é preciso nós, como Bayard de Chardin dizia, sabermos que é para o alto que tudo convém, não é para baixo. Mas a terra é uma forma de chegar ao céu. Quer dizer que é preciso passar pela morte, é preciso passar por essa experiência para renascer, isto é, para ressuscitar. E, na verdade, se nós somos cristãos, eu sou, temos que acreditar na ressurreição dos corpos, não é apenas das almas. Isso fica para os protestantes. Nós, católicos, é a ressurreição dos corpos. É a continuação da conversa. Eu quero desejar
bastante agradável. É o início das noites de poesia e música aqui em Penafiel e de uma forma bastante original. Porquê? Porque são vocês, somos nós todos os participantes que fazemos essa noite de poesia. A música vem alguém sempre animar. Vocês têm aí nas mesas o programa, portanto, o programa de todos os meses até ao fim do ano. Por trás do programa tem um poema do António Nobre, um soneto, para quem quiser participar e não tiver trazido. Estas noites de poesia, como é que funcionam? Portanto, vai ser na primeira sexta-feira de cada mês, sempre aqui no Café da Sociedade, às 9:30 da noite, e cada mês, como vocês podem ver no programa, nós iremos falar de um poeta consagrado. Iremos ficar essa noite apenas a um poeta. As pessoas trazem um poema para ler e participam. E temos música, já temos aqui, portanto, hoje dia 5, António Nobre com a Escola Melodia, a quem nós agradecemos a presença. Em julho temos Guerra Junqueiro e temos a Cristina Pinheiro a tocar a música e a cantar. Em setembro, Júlio Diniz com o José Ramalho. Em outubro, António Aleixo com Francisco Carvalho. Em novembro, Fernando Pessoa com João Teixeira. E em dezembro, encerramos este ano de 2009 com Teixeira de Pascoais e novamente a Escola Melodia. Pronto, o senhor José Silva vai-nos então falar do poeta de hoje, que é António Nobre. Já agora, se permite, os livros foram cedidos à consignação do Hélio, da Galeria Académica. No caso, não se venderem, só a execução volta ao autor, ao dono. Portanto, é sem lucro algum, uma cedência à consignação. Então, muito boa noite a todos e a todas. Boa noite. É muito bom, é bom, é animador termos aqui uma sala composta, não muito cheia, mas uma sala composta para lembrarmos os nossos autores, os nossos poetas, para fazermos em conjuntamente uma memória coletiva dos nossos poetas que, como todos sabemos, andam pelas ruas da amargura, lutados, alguns deles completamente ao esquecimento, silenciados. E como já foi aqui dito, todos os meses, na primeira sexta-feira de cada mês, lembraremos aqui neste espaço simpático, acolhedor, é pena e é não estar mais cheio, lembraremos aqui um dos nossos poetas consagrados. A mim cabe-me, foi o que me foi pedido, fazer a apresentação do autor, fazer a apresentação do poeta, com umas quantas, sempre poucas notas biográficas, dar uma ideia aos presentes da figura que nós celebraremos nessa noite. Depois de mim, e será sempre uma pequena intervenção, depois da minha pequena intervenção, todos, e era bom ser todos, sem exceção, desde que o queiramos, todos iremos dizer poesia. Mas atenção, porque isto é muito importante. A poesia em cada encontro é apenas e só do poeta nesse encontro celebrado, nesse encontro lembrado. E hoje, aqui, lembraremos muito propositadamente o António Nobre. E é muito propositadamente, porque apesar do António Nobre não ser daqui, está aqui muito ligado. E o António Nobre não é daqui porque ele nasceu no Porto. Nasceu no número 467 da Rua Santa Catarina. A casa está assinalada. É um bocadinho acima, quem conhece aqui do Centro Comercial Via Catarina, no sentido marquês, um bocadinho acima e em frente, portanto, do outro lado da rua. Nasceu ali no dia 16 de agosto de 1867.
ali pertinho, na Rua Formosa. Vocês desculpem, eu estou... Se eu chegar aqui mais para trás, eu tenho ordem. Sou cantor. Podem gostar. Ali pertinho, na Rua Formosa, fez a escolinha, fez a quarta classe. Depois, em São Lázaro, que não é assim também muito longe, lá no prédio que ainda existe, da Santa Casa da Misericórdia, fez o liceu e os preparatórios para entrar na Universidade de Coimbra. E é aqui, antes de impormos na Universidade de Coimbra, que temos que nos deter um pouco para descobrirmos, para encontrarmos o António Nobre poeta. Porque quando ele mete a Coimbra, já é poeta. E eu acho até, em boa verdade, que não teríamos o António Nobre, o poeta, tal como o conhecemos hoje, se não tivesse havido na vida dele Lessa em Matosinhos, e o Seixo aqui em Samamé de Recesinhos, que é bem fiel. Primeiro é Lessa com o seu ambiente humano de pescadores, da faina do mar, e o seu sempre maravilhoso pôr do sol. Depois é o ambiente aldeão, repousante e bucólico aqui do Seixo, que a pouco e pouco vão penetrando no espírito deste menino, deste jovenzinho, e vai fazer surgir, e vai surgir o poeta. Eu, em vez de dizer penetrar, dizia afetar o espírito deste jovem e fazer surgir a poesia. E digo afetar porque em António Nobre a poesia é quase uma doença. Aquilo é uma febre. Bom, mas vocês perguntam, mas está bem, e Seixo e Lessa, mas porquê? Ora bem, o Seixo é a casa dos avós. Eu não sei se vocês conhecem, e aqui tão pertinho é uma pena se não conhecem. O Seixo é a casa dos avós, onde o António Nobre em menino vinha, pela mão do pai, na carruagem do Cabanelas, visitar a família. E que depois, mais tarde, ele nas suas memórias... deixou-nos isso, resistam isso num belíssimo poema que também não sei se vocês conhecem, é pena se não conhecem, há aí livros para vender, e que espero que alguém se lembre de dizer hoje aqui, que é um poema lindíssimo que diz: e a mala posta é a adolescência, não é? A carruagem. E a mala posta ia indo, o luar cada vez mais lindo caía em lágrimas, e enfim. Tão pontual às 11:30, entrava soberba na aldeia. Aldeia e vocês. Entrava soberba na aldeia, cheia de guizos, plim, plim, plim. Isto é muito bonito. É uma pena se hoje não é aqui dito. E depois, também foi sempre ao Seixo que o António Nobre veio ter, depois nas tristezas dele, naqueles desamores, e no fim da vida também, já na doença. Era sempre ao Seixo, ele passou temporadas no Seixo. E eu disse que ele não pertencia aqui, mas estava aqui muito ligado. Não pertence, porque nasceu no Porto e morreu no Porto. Mas ele saiu aqui do Seixo, da casa dos avós, um dia, 17 de agosto, às 3 horas da tarde, e morre de madrugada do dia 18, lá no Porto. Por isso quase morreu aqui. Pronto, e Lessa? Porque Lessa, na vida do... se ele é do Porto? Naquele tempo, Lessa era muito distante do Porto. Não sei se vocês conhecem aquilo. Enfim, não havia os transportes que é hoje, não havia o metro, não é? Que em 5 minutos, em 5 minutos, a gente foi-se lá. E o pai do poeta... Eu tenho que ter cuidado que está aqui estas pessoas. E o pai do poeta tinha lá uma casa de veraneio. E então, quando vinha aqueles meses de verão, a família, quizás, mudava-se para ali. E ali viviam. O menino, António Nobre, habituou-se a viver e a conviver ali com os pescadores, com aquela gente castada de sol, com aquela gente muito pobre, com aquela gente sem saber ler nem escrever. Habituou-se a ver aquelas mulheres arrapeladas quantas vezes, na praia, viradas para o mar de braços abertos, à espera que o mar lhes trouxesse de volta os maridos, os filhos, que por lá tinham ficado, e ele ia resistando a essas dores. Depois, o António Nobre era um menino de bem, não é? Foi estudante, tornou-se um intelectual. E então até passou, a convivência era tal, que ele até passou a dar-lhe a batizar os barcos
pescadores, a dar os nomes àqueles barcos, e depois mais tarde até embarcava com eles, andava com eles, e ele resistiu isto e deixou-nos este registro num dos seus poemas mais conhecidos, que oxalá que alguém se atreva hoje a dizê-lo aqui, que é aquilo onde ele diz: Jorge, anda ver o meu país de marinheiro, o meu país das naus, das barcas, das frotas, oh, as barcas dos poveiros a saírem a barra em trondas e gaivotas. Isto é uma coisa lindíssima, lindíssima, muito duro. A poesia do António Nobre é uma poesia doentia, é terrível, mas é de uma beleza extraordinária. Também em Lessa, eu vi os primeiros amores, a inglesinha, a Lessa, que parte no brigue, e vive também os seus primeiros sonhos, também como nos deixou dito, está resistado naquele poema que está escrito lá naquele imenso penedo, lá em Lessa, no meio do mar, por trás da capelinha da Boa Nova, lá na praia da Boa Nova, um dia edifiquei. Esse foi o grande mal. Alto castelo, o que é fantasia, todo de lápis, lazuli e coral. É um soneto lindíssimo, deve estar por aí. Espero que alguém se atreva a dizer, senão tenho que me saber. Em 1888, António Nobre tem 21 anos e vai para Coimbra, vai para a universidade, para Coimbra estudar. Mas ele, como já foi dito aqui, já é poeta. A poesia já manda nele, já não é ele que manda, a poesia já tomou conta dele. E ele vai para Coimbra estudar, mas em vez de estudar, fazia versos. E, portanto, andou 2 anos na universidade, os 2 primeiros anos, sou bolsista. Quer dizer, não fez nada, não fez nenhum ano, não é? Andou lá 2 anos e não fez um único exame. E isso, chumbar 2 anos, impedia-o de se voltar a matricular na universidade. E, portanto, ele, para fazer o curso, resolveu ir para Paris. Parte para Paris em 1890. E é em Paris, passado pouco tempo, que ele vai publicar o seu livro, O Sol, que está aí. E quando a Cristina diz só está o sol, o António Nobre só tem um livro. Só tem só. Há muitos livros a falarem dele, mas ele escreveu O Sol. Foi o único que publicou em vida. E é um poeta de tal envergadura que escreveu só um livro, O Sol, publicou um livro, e marcou definitivamente a história da nossa literatura poética. Ainda hoje nós andamos para aqui a falar dele. Marcou definitivamente. E publicou aquilo em Paris, quase de borla. Depois ele teve muitos problemas de dinheiro, mas aquilo foi quase de borla. O que eu queria era publicar aquilo. Publicou só em 1892, em Paris, portanto. Em 1895, obtém a licenciatura em Direito e a intenção do António Nobre seguir a carreira diplomática. E por isso faz mesmo concurso nesse sentido, para ser diplomata. Entretanto, surgem os primeiros relatos e mesmo a confirmação da doença que já o minava, a tise. Que eu me resigne a tamanha desgraça. Só eu, Deus, me pode salvar. E começa então o seu calvário, digamos assim, em busca daquilo que na altura não havia, que era remédio para a tísica. Começa por ir para uma estância de um refutado médico na Suíça, está há cerca de 2 anos na Madeira, vai a Londres, chega a ir a Londres e passa também temporadas aqui no Seixo. Mas não há saída. A tísica, nesse tempo, fazia razias. Não dava saída nenhuma. E passado nem 4 anos deste primeiro sintoma da tísica, naquela manhã, 18 de agosto de 1900, quando o irmão dele, Augusto Nobre, que foi reitor da Universidade do Porto, entra na casa de Carreiros, que é uma casa de família que também está assinalada, na Foz do Douro, para visitar o doente, o que se passou a seguir deixou ele mesmo dito, ele e o irmão, Augusto Nobre, nas suas memórias,
e que eu, para terminar esta minha apresentação, passo a ler. Sentando-me junto da cama, disse-me passado momentos que se sentia muito mal e que ia morrer. E sem que lhe notasse qualquer sintoma de agonia, eu, que estava sentado na cama recostado em almofadas, inclinou-se para mim, pousou a cabeça sobre um dos braços que enlaçaram o meu pescoço e assim ficou. Muito obrigado. Para longe da terra. Passaram os anos, a Borba voltou. Que linda menina que um dia encontrou! Que linhas fidalgas e que olhos castanhos! E um dia na igreja correram os banhos. Mais tarde, debaixo de um cigno mufino, pela lua nova nasceu um menino. Ó mãe dos poetas, sorrindo em seu quarto, que são virgens antes e depois do parto, num berço de prata dormia deitado, três moiras vieram dizer-lhe o seu fado, e abria o menino seus olhos tão doces. Serás um príncipe, mas antes não fosses. Sucede, no entanto, que o outono veio, e, um dia, ela resolve ir dar um passeio. Calçou as sandálias, topou-se de flores, vestiu-se de Nossa Senhora das Dores. Vou-lhe adiante à cova, em Berlinda, António, e já volto. E não voltou ainda. Vai o esposo, vendo que ela não voltava, vai lá ter com ela, por lá se quedava. Ó homem egrégio, de estirpe divina, de alma de bronze e coração de menina, em vão corri mundos, não vos encontrei, por valos que fora, por eles voltei. E assim se criou um anjo, o diabo, o lua, a lua, aí corre o seu fado, a culpa não é sua, sempre é agradável ter um filho Virgílio, ouvi estas carnes que eu compus no exílio, ouvi-os vós todos, meus bons portugueses, o cair das folhas, o melhor dos meses, mas tendo cautela, não vos faça mal, que é o livro mais triste que há em Portugal. São os quadros de António para as raparigas que tristezas têm-nas nos montes, tristezas têm-nas o céu, tristezas têm-nas as fontes, tristezas têm-nas ao choco, magro e velhinho, com condinha, todas aos nós. Tal qual, meu vizinho, falta-te apenas a voz. Vou encher a bilha, trago a vazia como a levei. Não digo, que é da tua água, que é dos prantos que eu chorei. Ó boca dos meus desejos, mão do padre, não apoxal, só morando os teus desejos, melhores que o seu pão. Nossa Senhora faz meia, com linha branca de luz. O novelo é a lua cheia, as meias são para Jesus. Ó fogueiras, ó cantigas, saudades, recordações, vai lá, raparigas, batei, batei, corações.
Na praia lá na Boa Nova, um dia edifiquei. Foi esse o grande mal. Alto castelo, o que é fantasia, todo de lápis, lazuli e coral. Naquelas redondezas não havia quem se gabasse de um domínio igual. Oh, castelo tão alto, parecia o território de um senhor feudal. Um dia, não sei quando nem sei de onde, um vento seco de mau cesto e ciplim deitou por terra ao pó que tudo esconde o meu condado. O meu condado, sim, porque eu já fui um poderoso conde naquela idade em que se é conde assim. Em breve a água fria, sem um beijo, sem uma ave-maria, sem uma flor, sem um menor efeito. Ah, pudesse eu voltar à minha infância, lar adorado em fumo já à distância, ao pé da minha irmã, vendo-a bordar. Minha velha aia, conta-me essa história que principiava, tenho na memória, era uma vez. Ah, deixem-me chorar. Nas minhas aulas, eu leio os meus poemas. Agora, em público, sinceramente, é a primeira vez. Se estou a sair de reflexo. À décima. À décima vez está pronto. Então, vou ler este. Vaidade, meu amor, vaidade. Ouve. Quando eu um dia for alguém, tuas amigas terão amizade. Se é isso, é amizade. Mais do que hoje têm. Vaidade é o luxo, a glória, a caridade, tudo vaidade. E se pensares bem, verás, perdoa-me esta crueldade, que é uma vaidade o amor de tua mãe. Vaidade. Um dia foi-se a fortuna, e eu vi-me só no mar com minha espuma, e ninguém me valeu na tempestade. Hoje, já voltam-me com o seu ar composto, mas eu que vê lá, eu volto do seu rosto. E isto em mim não será uma vaidade. Oh, claro. Falhei na vida, zute, ideais caídos, torres por terra, as árvores sem ramos. Oh, meus amigos, todos nós falhamos. Nada nos resta, somos uns perdidos. Choremos, abracemos-nos unidos. Que fazes? Por que não nos suicidamos? Jesus, Jesus, resignação formamos. No mundo, o claustro pleno dos vencidos. Troquemos o burel por esta capa,
ao longe os sinos místicos da tapa clamam por nós, convidam-nos a entrar. Vamos semear o pão, podar as uvas, pegai na enxada, descalçai as luvas. Tendes bom corpo, irmãos. Vamos cavar. O meu peliche é tão qual versinho, onde melhoras convém mais. Os seus embalos já estão cheios, minha velha arma são os vendavais. Uivam os ventos, fumo, bebo vinho, vapor treme, abraça-me e pia aos ais. Covarde, que dirá o adivinho? Os portugueses, que dirão teus pais? Coragem, considera o que has sofrido, o que sofres e o que hei de sofrares. Viver depois, se acaso é permitido. Tal medo à morte, tanto apego ao mundo. Ah, fora bem melhor, vas-me vás, António, que o paquete faça ao fundo.